Experimentam de som elevadores, é pioneira na reabilitação urbana desde há 6 anos, em conjunto com a Semana da Reabilitação Urbana. A Schmidt Elevadores tem desenvolvido competências específicas nesta área de elevação para a reabilitação urbana. Acreditamos que a reabilitação urbana das cidades é o futuro e criamos, na altura, já há 6 anos atrás, o Centro de Competências Reabilitar, onde desenvolvemos soluções específicas para a reabilitação urbana de equipamentos de elevação. Voltamos a marcar presença na Semana da Reabilitação Urbana, desta vez na sua 6ª edição e aqui no Porto. Damos as boas-vindas a todos os intervenientes do setor e estamos à vossa espera no Palácio da Bolsa, onde apresentaremos as novas soluções de elevação para a área da reabilitação urbana.